beleza? Eu vou trazer mais um vídeo pra vocês. E aí galera, se eu vou lá. Sim, galera, tô falando meio baixo por causa que eu ouço um barulho, eu tava dormindo. Já são 11 horas da manhã, ou 11 horas da noite. Eu ouço um barulho aqui em casa, tipo, um barulho bem grande. Parece que alguém tava entrando aqui. E aí eu resolvi gravar pra vocês. Faz tempo que eu não gravo vídeo, mas beleza. Olha aqui, tá tudo escuro. Tudo escuro, não sei se vocês vão ver agora. Só que eu tô entrando lá. Eu tô com medo do caramba, velho. Tem um ladrão entra aqui, velho. Mano, eu tô fazendo minhas precauções. Então eu vou pegar uma faca. Vou vir lá da sala. Boa, galera. Bora lá. Beleza. Eu ouvi daquela sala ali, ó. Barulho. Vou pegar aqui uma faca. Aqui, ó. Galera. Deixa eu vocês aqui. Aqui, ó. Aqui a faca, ó. Aqui a faca, ó. Aqui é bem afiada. Não dá pra ver muito, mas bem afiada. Beleza? Bora. Eu vou deixar vocês no cantinho. E bora lá. Eu tô com medo, caramba, tem 11 horas da meia-noite, na verdade. Acabou de dizer meia-noite, velho. Mano, eu ouvi de lá do escritório. Eu vou deixar vocês. Vamos aqui correr, velho. Eu vou ver aqui. Com a minha faca. Não dá pra ver muito, mas tá bom. Eu tô com medo, caramba, mano. Sério. Vou como comer limpa. Vou descer lá. E já volto. Galera. Caramba. E... Meu Deus do céu. Mano. Gente. Eu fui lá. Mano. Era o meu avô, velho. Que barulho que vocês estão escutando, não. Era o meu avô. Eu falei. Mano, mas eu tava com medo do caramba, velho. Mano, tava me arrepiando, mano. Acabei de cortar um barulhão. Caramba, deve ser lá de fora. Mas era um barulho de pá, pô, de tiro, velho. Então bora. Bom, vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o seu gostei. Se inscreva no canal. Tô aqui junto com vocês. Tamo junto no coração. Falou e fui. Tchau.